25 bit, e ai ai apoio, já tá ficando cada vez mais parecida com o Michael Jackson Mas é sério pô, ó, oh, papo retíssimo assim ó Eu não pareço cara, não pareço com o Michael Jackson Olha É que esse aqui tá um pouco Iaia em Paris é real. Não, que igual, pô. Chega, dei errado, sei. Meta! Obrigadão, cara, pelos dois meses. Medab0T fortaleceu com o Prime, igual. Oh, tamo junto, viu? Pior eu era mó fã do Michael Jackson, mano. Quando ele morreu, eu fiquei em choque. Não fiquei tão em choque porque era muito nova.